Gunther, o Arauto da Luz! Contra Gul'dan! Sua alma será minha! Lutarei com honra. Convertendo energia armazenada. A vitória é sua. Que a caçada comece! Lutarei com honra. Acesso negado. Acesso negado. Estou soltando os cachorros.
contramedida. Bem jogado. Estou soltando os cachorros. Protocolo sete acionado. Acionando contramedida. As feras me obedecem. Acionando contramedida. Estou soltando os cachorros. Bem jogado. Acesso negado. Acionando contramedida.